Hong Kong deixou de ser a economia mais competitiva do mundo. Segundo o relatório anual, publicado agora pela Escola de Economia Suíça IMD, Hong Kong caiu para o terceiro lugar e está abaixo dos Estados Unidos e da Suíça. Graças à recuperação económica, os Estados Unidos voltaram para a primeira posição. A economia americana parece estar a ultrapassar as dificuldades, como a recuperação do setor financeiro, um aumento da inovação tecnológica e um grande número de empresas de sucesso e com bons resultados. Esta classificação é publicada todos os anos, com base em mais de 300 critérios obtidos através de estatísticas e sondagens de opinião. A Suécia, no quarto lugar, é o país da União Europeia com melhor posição. A Alemanha, em nono, é o primeiro membro da zona euro a aparecer na lista. Uma lista em que os países do grupo BRIC, Brasil, Rússia, Índia e China estão excluídos dos 20 primeiros. A China está no 22º lugar e subiu de posição, tal como a Rússia. Sediada em Lausanne, a IMD é uma escola especializada na formação de executivos e publica este relatório todos os anos. É considerado o principal relatório mundial sobre a competitividade.